tudo, tudo pode acontecer. Feche os olhos, solte o seu prazer. Quando o sonho traz, a vida traz. Tudo, tudo pode o amor ganhar. Passe o tempo, passe o que passar. A noite vem, o dia vai. Quando gira o mundo e alguém chega ao fundo de um ser humano, uma estrela solta pelo céu da boca, se alguém diz te amo. E uma esperança desce junto com a madrugada, com o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Esqueça então o não e o talvez. Diga sim, esta é a sua vez. É o seu amor que vai chegar. Quando gira o mundo e alguém chega ao fundo de um ser humano, há uma estrela solta pelo céu da boca, se alguém diz te amo. E uma esperança desce junto com a madrugada, com o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Alguém chega ao fundo de um ser humano, há uma estrela solta pelo céu da boca, se alguém diz te amo. E uma esperança desce junto com a madrugada, com o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Quando gira o mundo e alguém chega ao fundo de um ser humano, há uma estrela solta pelo céu da boca, se alguém diz te amo. E uma esperança desce junto com a madrugada, com o sol surgindo cada vez mais lindo pela nossa estrada. Essa canção foi tocada aqui no Rasqueado Y e vou apresentar uma pequena novidade. A batida base é 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, dividido em duas etapas de contagem de 4. 1, 2, 3, 4. A segunda, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Alto para desenvolver a coordenação motora, manter o ritmo sem se perder na velocidade. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, rasqueado Y. Cada sequência de bolinha são esses toques.
Vou fazer aqui o Sol maior e o Mi menor. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. E vou trocar. Vou voltar. Então vou fazer um Ré para cada um. Um asterisco para cada um. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Essa cadência ficou bem devagar na canção. Se fosse uma música mais rápida. Mais devagar. Então eu vou acrescentar aqui um quinto toque no final para preencher um pouco mais a distância. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Tudo pode acontecer. Da base, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, é o principal. Mas em algumas canções ou outra, você é bom acrescentar esse quinto toque. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Tem canções que você jogar não fica tão legal. Então essa batida pode sofrer muitas mutações, muitas mudanças ainda. O objetivo aqui é ensinar um básico para que você possa, iniciante, tocar as canções que tem essa cadência, esse ritmo de rasqueado Y. Então, tem várias canções, mais rápido, médio, bem lento. Então, aos poucos você vai dominando ela e depois criando um estilo seu. Eu estou passando aqui o que eu coloquei na canção. Então, fazendo esse quinto toque na troca dos acordes. Dá um charme a mais e ajuda a não se perder na cadência da canção. É preciso de muita repetição, de treino. Pegar o violão e ficar fazendo com ou sem os quinto toque. Acostumar com o ritmo, a contagem alta é importante. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Porque você está trabalhando ainda com o seu corpo, acostumando a cadência, a mente, o físico, a ter uma coordenação padrão. Tem pessoas que têm muita dificuldade em manter uma velocidade padrão. Então, é necessária a contagem alta. A canção aconteceu muito quebrado. Você tem aqui a parte inicial da canção, e com uma sequência para cada um, está bem fácil. Bem light. Então, não há muito o que falar nesse início da canção. Mas na parte do refrão acontece uma situação que vai estar entre parentes. Você vai ter aqui o Lá menor e o Fá entre parentes. Significa que você tem um quebrado. Uma sequência com dois acordes. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então é isso que está te alertando naquele momento. Você vai começar no acorde Lá. Um, dois, três, quatro. Na metade da batida, no segundo polegar, você troca para o acorde seguinte. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Essa é a informação principal do treinamento. 1, 2, 3, 4. Depois fica normal no reset. Então tem que treinar isso. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vou repetir. Faça a contagem alta para te ajudar a se coordenar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. A outra quebrada vai ser em cima do Si7 e o Mi maior. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. E lá normal. Agora não dá dó pro Fá. E o Ré 7 normal. Vou repetir. Si7. Menor e normal. Dó e Fá. Novamente. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
A canção vai subir um tom. Ao subir esse tom, o refrão passa a ter aqui no quebrado um Si menor para o Sol. Bem para o Sol. 1, 2, 3, 4 e o Mi normal. Treinamento aqui do Si menor. 1 para o Sol e o Mi normal. Vou repetir. Si menor para o Sol e o Mi normal. No refrão final. 1, 2, 3, 4, 5. Na outra parte, então o Dó sustenido 7, o Fá sustenido. Ré e Sol. 2, 3, 4. Vou repetir. Dó sustenido, Fá sustenido. Si normal menor. Ré e Sol. Vou repetir. 1, 2, 3, 4. Aí as informações de treino. Preciso de repetição, bastante paciência. Uma outra situação que vai acontecer na troca da tonalidade da canção. Você vai pegar acorde que vai dar toque. Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si. E agora vai subir um tom. Mi, Fá, Sol sustenido, Lá, Si, Dó sustenido. Isso vai acontecer, bem complicado. É pestana, então você tem que terminar a pestana para fazer isso. Na hora que vai ter a transição de sair de Sol maior para Lá maior. E vai vir pro Lá. Soltando a batida. É, o efeito um depósito na minha conta da Caixa Econômica Federal, com a conta poupança, ou será feito pelo aplicativo. Você pode ver que quando eu estou cantando um vídeo, tem a cifra do lado, e você vê que as bolinhas estão organizando o acorde, indicando a hora exata de você mudar. Você vê as posições no seu exato momento de troca, tudo bem orientado, tudo bem feito. Né, com qualidade, para você que está iniciando, para você que quer tocar com qualidade, precisa também que no papel esteja tudo organizado. E é o que eu faço. Você pode encomendar qualquer cifras dessa forma. Você faz uma lista de canções daquilo que é o seu interesse, qualquer canção, e eu vou organizar essas cifras, colocando a batida que vai ser utilizado, colocando ali as bolinhas no lugar exato, qualquer batida, e até as cores. Uma cor vermelha, diferenciando da cor preta, né, os acordes tendo outras cores. Isso ajuda muito a você, iniciante, a você que ainda não tem um domínio total do papel. Então, para você, seria essencial, excelente, você ter esse tipo de cifra. Me encomende. Entre em contato comigo pelo WhatsApp, 2297-28-912, e encomende essas cifras. Você vai ter, com certeza, um livro musical. Você vai ter uma apostila de qualquer canção do seu interesse. É só você me encomendar. Então, faça isso.
tenho certeza que vai ajudar muito a você a tocar com qualidade e a ter segurança no seu instrumento, ok? Encomende cifras musicais comigo, Jaime Toledo, e você vai ter a sua apostila musical de qualidade. Show de bola? Valeu, grande abraço.